eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Há muito tempo que eu não trago um vídeo pra gente tá fazendo grana aqui no GTA V Online. Surgiu na semana passada aí este método muito rápido e muito fácil pra gente tá faturando uma grana. Então, se você não viu ainda, galera, siga o tutorial, não pule o vídeo, porque vai valer muito a pena. Estamos numa sessão de convite, eu e o amigo que vai estar me ajudando, e a gente vai necessitar de ter alguns requisitos. Não são muitos, mas a primeira coisa que a gente precisa é ter um complexo. Qualquer complexo da cidade de San Andreas você pode fazer, ok? Precisamos ter também o nosso caminhão para a gente estar salvando as cópias. Eu gosto de ter no espaço 2 a oficina de armas ou então o módulo vazio, e no espaço 3 o armazém pessoal de veículos. Pode estar cheio ou vazio, não vai fazer diferença. E vamos necessitar de ter veículos grátis em qualquer garagem, menos no motoclube. Podemos duplicar também no nosso fliperama, e também podemos duplicar na Arena War, na oficina de tunagem, fica a seu critério, ok? Então aproveite, galera, já deixe o seu like, inscreva-se se você não é inscrito e ative o sininho para estar fortalecendo sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Galera, primeira coisa, a gente vai chamar um veículo de qualquer garagem, pode ser uma moto, tá? E o complexo precisa estar completamente cheio. É simples e fácil de estar bugando isso aqui. O amigo vai entrar junto com a gente aqui. A gente vai aproximar do complexo até que dê o alerta de complexo cheio. E agora é a vez do amigo. Ele vai apertar a setinha para baixo, vai vir no Franklin e vai ficar no alerta. Ele me avisou, então eu cancelo o meu alerta, dou uma resinha aqui, saio do veículo, devolvo o veículo à garagem. Veja que o amigo vai permanecer no veículo. Agora ele pode cancelar o alerta e pode sair do veículo. Assim que ele sair do veículo, o veículo vai desaparecer. Pronto, galera, já estamos completamente bugados para estar fazendo as duplicações que a gente precisa fazer. Olha só, para ir para as respectivas instalações que eu mencionei, eu vou fazer na Arena War. A gente pode fazer o teleporte de missão, seguindo qualquer jogador com modo de mira diferente. Se você não quiser fazer, então pegue um veículo de chefe e vá até as devidas instalações. Vou entrar na minha arena. Chegando aqui dentro, eu vou apertar o menu de interação e vou convidar o amigo para vir, né? Para ficar mais fácil e ele vir para minha arena. Olha só, mandei o convite para ele, ele aceitou e ele já vai aparecer aqui. Simples. O método de tá bugando é só que diferencia um dos outros, mas o método para tá duplicando sempre será o mesmo. Veja que o amigo já saiu da arena, então aqui dentro eu vou pegar qualquer veículo
e vou lá pra fora. Vou me aproximar do amigo, que eu mesmo estou fazendo aqui com dois consoles. O amigo vai entrar pelo lado do motorista. Pode ser ali também, não tem problema. E ele tem que se afastar, galera, como de praxe, como esses glitches aí, né, de duplicação. Olha só, eu estou como chefe do Seguro Service, então eu vou aposentar e vou registrar como presidente do motoclube. Vou solicitar qualquer moto, a gente não vai perder. Olha só, assim que eu solicitei a MK2, o amigo continua no veículo. Então, galera, simples, ele já está bugado e a gente vai fazer isso somente uma única vez, porque as duplicações é massivo, um carro atrás do outro, para vocês estarem fazendo muita grana no GTA V Online. Já voltei aqui para dentro, como eu disse, os veículos, ou melhor, o veículo que a gente quer duplicar precisa estar aqui dentro. Eu vou bloquear as portas do veículo. Olha só, triângulo, tô spawnando. Então eu chego na porta de saída, onde me dá a opção de sair, clico X e triângulo ao mesmo tempo, A e Y para quem é do Xbox. Temos que aparecer aqui fora com o veículo base, né? No meu caso é o Ice Futuraço. Olha só. Agora basta a gente ligar para o mecânico e solicitar o veículo grátis que esteja em qualquer garagem. Pode ser ele uma Lege, uma Fágio. E aí então a gente liga para o mecânico, solicita aí. Vamos aguardar 10 a 12 segundinhos. Tá, galera? Não é para contar rápido, não. E assim que passar os 10, 12 segundos, a gente pede o amigo para sair do veículo. E assim que ele sair, olha só, e bam! Pegou a placa daquele Lege, duplicando com placas limpas. Solicite o seu centro de operações móvel e vamos salvá-lo na traseira do caminhão. Se quiser levar o caminhão lá para perto da arena, para ficar mais fácil, né, e mais rápido. E já estamos prontos para fazer uma nova duplicação. Deixo este mesmo veículo com o amigo. Ele entra no veículo, vai se afastar. Assim que ele se afastar consideravelmente, eu vou novamente solicitar aqui uma moto. Não aconteceu nada, o amigo continua no veículo. Então entramos novamente aqui dentro da arena, pegamos o carro base, vamos bloquear as portas, triângulo para ver se tá spawnando. Olha só, tudo ok. Na porta de saída, X e triângulo ao mesmo tempo. Temos que sair com o veículo base aqui. E é só ligar novamente para o mecânico e solicitar um veículo grátis para que pegue a placa do veículo em si. Tá bom? Duplicando com placas limpas, que é o melhor de tudo. Então, vá fazendo dinheiro em caixa e não se esqueçam, tá, galera? Vendam de 2 a 3 veículos por dia num intervalo de 1 hora e meia a 2 horas. Não ultrapasse isso, para que vocês não corram risco de cair no limite diário aí de vendas. Tá aí uma dica super bacana, espero que tenham gostado. Única coisa que eu sempre vou pedir para vocês é que comente, compartilhe o vídeo também, deixe o seu like e ative o sininho para que vocês possam estar sempre nos ajudando a divulgar o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.